crazy chance. Career dominate off-road racing on his way to the top. Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E sim, malta, temos aqui The Crew 2, a versão beta que está disponível já desde o dia 21. Este vídeo está a sair no dia 24. Malta, só hoje é que... hoje não, só ontem conseguimos puxar a versão beta, não sei porquê. Algo que se passou na cena da Store da PlayStation, não sei. Malta, vocês viram aqui esta intro, o jogo... parece interessante, malta. É assim, lembrem-se de uma coisa, o primeiro Crew parecia também fixe e desapontou muita gente, ok? Esta versão beta, malta, sou-vos muito sincero, isto é a versão final, ok? E eu posso estar a dizer uma grande asneira, mas lembrem-se da outra beta. Eu quando joguei a outra beta, a primeira coisa que nós vamos fazer aqui é baixar o som, peraí, malta, áudio. Overall, acho que assim está fixe. Esta música espero bem que não me deixe chatice. Prontos, como eu estava a dizer, a primeira versão beta que saiu deste jogo, malta, que depois quando o jogo foi mesmo, quando o jogo mesmo saiu, tu podias continuar do que tinhas feito. Assim, uma versão beta, na minha visão, é algo que não está finalizado. A versão final é a aperfeiçoam-se gráficos, etc. E não foi o que aconteceu com este jogo. Por isso, não me lixem. E aqui acho que é exatamente a mesma cena. Vamos fazer New Game e vamos explorar tudo esse lado. Já sabes, deixa aquele likezinho maravilhoso. Pessoal, estamos agora também no Twitch a fazer lives. Tens tudo na descrição. Se vais a ver este vídeo pelo Facebook, pelo YouTube e talvez pelo Twitch. Este vídeo acho que vai ser carregado no Twitch. O que é que tu aqui podes fazer? Choosing your rising star. Já, vais escolher a tua personagem, o teu avatar, digamos assim, não é? Tens várias hipóteses, ok. Tens um gajo, uma rapariga, outra rapariga, um gajo, uma rapariga, um gajo. Eu como sou um gajo bonito... Ok, tens várias opções. I'm nobody, give a few minutes. Ok, e cada um tem a sua expressão. Deixa-me aqui perceber aqui uma coisa.
I'm for the stars, not for me, discover. Wherever you wanna go, you find me, just am. Gostei. Vamos com este, malta. Vamos com este. Ah, ok. Old. Temos que carregar. Live. Yeah, malta, ainda não vi. Isto para mim é mesmo novo, não vi. Sei que já há pessoal já a trazer isto. Eu não cheguei a ver, por isso. No final, dou a minha opinião. Ok? Já agora deixa-me ver se a facecam está no sítio fixe. Espero que o som esteja fixe. O loading demora um bocadito. Pá, a nível gráfico, o jogo. Mas lembrem-se que inicialmente aquilo era uma cutscene, não é? Não sei se vai estar assim tão fixe. Porquê que isto está a demorar tanto, caraças? Ok, guys, come on, get a move on, we're going on soon. Ah, Hiroyuki Carter. Hey, call me Hiro. Pleasure to meet you. I was beginning to think you and your driver weren't gonna make it. I'm from Live, the camera company sponsoring this race, and I'll be heading up this event. Walk with me. Look, thanks again. I'm really stoked about this. Thanks for giving us the shot. Don't mention it. We're always on the lookout for new talent, and you and your friend fit the bill. And I don't have to tell you this, but you do right by yourselves in this race, you'll see a lot of doors opening up for you. Gotcha. We won't disappoint you. Disappoint me? That's not what this is about. It's your chance to impress people. Yeah, tem drones and too. The events my company organizes are a feeder for every racing family out there. You do want to race, yes? Oh yeah, this is such a big deal for us. We've tried broadcasting our races, but no dice. I guess nobody wants to. Sim, a nível gráfico está espetacular, pessoal. Tendo em conta que estava no PlayStation 4, está fixe. No PC vai estar um estouro, como é óbvio. Run a good race, you'll find your options and your followers increasing. We'll give it our best. Por exemplo, na Xbox, I don't want your best. The Scorpion. I want legendary badass. Esta cena está um estouro também. Okay, vamos conduzir o quê? Vai já começar? Nem sei se isto está com mudanças manuais, automáticas. Quais são os controles? Isto é arcade puro, malta, este jogo. Não sei se isto tem legendas em português, nem sequer vi. Opa, estes loadings é que são um bocadinho puxados, não é? Come on, pá. Eu acho que eles deviam pensar, opá. É. Loadings a treta, mano. Welcome to the city that never sleeps. Okay. In this event, you'll see New York taken over by racers in a way you never could have imagined. It's not just the city. Track record and share. Eles mudaram completamente o estilo deste jogo. Esperemos que seja para melhor. Isso é que sim, malta. Live Extreme, serious. Está a começar, malta. São os gráficos que temos. Oh, shit. Shit. Ok. She's a... Oh, shit, sir. Watch the first episode of this year's Live Extreme Series. In this new season, talented newcomers have a shot at taking on established stars and a chance. Qual é o break? Yeah, break é o 2, já percebi isso. Qual é o travão de mão? Deve ter. And just as important, shit, shit. Oh, a sério, Richard. And that's what it's all about, right? Become a racer. Assim, pessoalmente estou a gostar do gráfico. Acreditem, malta, está fixe. Está muito fixe. Shit. 194 flores. Nós estamos a fazer merda atrás de merda, não é? Jump. Speaking of soaring, get a load of that jump. There you have it, folks. The numbers are going through the roof. Pelo visto estamos em live, 358. Estão-nos a seguir. Qual é que será o travão de mão, caraças? Acho que é o quadrado. Ah, sério, fuck. E temos essa cena, está em milhas, pá.
now live goes to the extreme. Podíamos ter feito melhor, malta. Podíamos ter feito melhor. Uau, bar. É assim, inicialmente, primeiro impacto, pessoal, estou a curtir. É que sério, estou a curtir. Os gráficos estão espetaculares. Não estava à espera que estivessem tão bons. Porque se vocês bem se lembram do primeiro The Crew, não era nada especial, malta. Oh shit, shit, o que estás a fazer, Richard? Oh shit. Oh Richard, oh Richard, é para aqui, caralho. You'll gain followers by winning, of course, but that's not the only way. Do a spectacular stunt like this. Yeah, sabemos que temos aqui. Oh shit, temos aqui novas modalidades, não é? Nem sei que posição vou. Ubisoft. Ah, ainda temos a cena dos aviões, malta. Nós estamos em último, que era essas fãs. We're two-thirds of the way through, and I believe we're watching a new star exploding onto the circuit. Nós estamos em último. A sério, meu? Foda-se. Caralho, mano. Tinhas que bater nessa merda, mano. Vamos aquecer, mano. Vamos aquecer. Já? We kick it up a notch for the grand finale. Ok, agora vamos andar de avião. Avião. What the fuck? Ih, vocês são doidos, meu. Ih, a sério, oh, brutal. Como é que se controla essa cena? Just being a good pilot isn't enough anymore. You've got to shine on and off the course, staying sharp on the social media side. It's simple math. The more followers you have, the more followers you'll get. Sign on with your first racing team, and the second will start looking at you. Pile up supporters, and the contracts will be knocking on your door. Isto não é fácil, nada de avião, acredito. A driver who attracts enough followers will open up new styles of racing. Não é nada fácil, nada de avião. You'll call them awesome. And isn't awesome what we're all after? I can sense a rush of followers coming, can't you? Já foste. Ai, sério, mas finish. Sobe. Foda-se. Esses gajos são loucos, meu. Andar de avião é fodido. From the heart of New York City, this was the Live Extreme Series, Episode 1. Thank you for watching. And remember, ok, estamos outra vez no carro. Gostei. The Crew 2. Assim, gostei. Primeiro impacto está espetacular e a nível motográfico tenho que dizer, tenho que dar os parabéns à Ubisoft, que está espetacular. Está mesmo espetacular. Sim, senhor. Só não gosto destes loadings. Vamos lá ver então. Anomalies. Cool, it is official, my friend. We have made the big time. We're still gonna have to prove ourselves, but that's more than fine. You know we've got the right stuff. There's so much to try. Boats, planes, all kinds of cars. It's like the world's biggest buffet menu. Temos corridas. We're gonna take a bite out of everything. Ali gosta, não? Street racers, off-road, pro racing, freestyle. Motos. Take a test run with any of them. Or if you ask me, do them all. Pick which one you want to try first and let's go. My friend, welcome to the Motor Nation. Sim, senhor. Okay. Now, we've got four ways we can get this puppy rolling. It's your pick. How do you want to start? Ok. Então é assim. Existem quatro modalidades, não é? Epá, o avião vou deixar para o fim, como é óbvio. Freestyle. Aqui temos Street Racings. Off-road, não. E temos aqui a cena de Pro Racing. Vamos começar com Street Racings, ok? Bora.
Street Racing Trails, Street Racer Drift, e pá, acerta em Drift, caralho. Play. Come on, let's go. Esta versão está aberta até dia 25, malta. Dia 25. Mas olha que gostei do jogo. E se calhar, eu tenho o primeiro, se calhar vou mesmo comprar este. É puro arcade. Faz-me lembrar um bocado do Drive Club. Não, se calhar nem tanto. Mas é assim, é fixe. Eu curto este tipo de jogos, meu. Às vezes é necessário também um bocado de arcade. Estes loadings é que, a meu ver, têm que ser corrigidos, caraças. Senão é um bocado seca. Look what we have here. The name's Latrell. I'm sort of like the unofficial welcoming committee for the street racing family. Uma coisa muito fixe, temos as marcas oficiais. Nada como GTA V, que não está. But you gotta do the driving. If you win, you're one of us. Just remember, the car's a loaner. Ford Focus, Porsche. 6 cenas faz-me lembrar assim no Fast Furious Race. Need for Speed também. One. Tá com uma puta de uns gráficos, malta, que eu vos digo. Acerto, está brutal, mano, está brutal. Bora. Yeah, temos que mudar esta merda para quilómetros. Isto é uma prova de percentagem. Agora, aqui, como é óbvio, vale tudo, não é, mano? Isto é arcade puro, mano. O quadrado é o travão de mão. Shit. Mas o motor gráfico está espetacular, mano. Não estava à espera que fosse tão bom. A sério, malta, não estava. Yeah, o jogo corre a 30 frames, garantidamente. Eu estou a capturar isto a 60 fps, mas é uma questão também para ter melhor qualidade no YouTube. O jogo corre a 30. Era fixe. Ah, no PC corre a 60, obviamente. Ok, estamos em segundo lugar, não é? Há uma coisa que temos que fazer, malta. Se der para fazer agora, que é o seguinte, malta, que é... eu não curto ouvir música no jogo, sério. Não curto. Primeiro, isso também nos dá dores de cabeça, mas não curto mesmo, por isso... Vamos ficar sem música. Vamos ouvir o roncar do carro. Yeah, spectacle. Eu prefiro assim, né? Por acaso estava distraído, nem estava a perceber que estava com a música ligada. A sério? Oh fuck, dá para fazer restart? Não. Que merda, meu. Íamos tão bem, caralho. 85. É sério, mano. Pô. Yeah, vamos chegar em sexto, mano. Sorry. All right, you did it. 16. Come with me. Got something for you. I think you're gonna like. Ok, então conquistamos. E como o carro vem-me parar aqui, que era a sério, rookie? Agora onde o carro vem parar? Oh, a sério, meu. Mais um loading. Ah, não, ok. Welcome to the Street Racing Family. Temos que mudar as configurações, pôr isto a quilómetros, a ver se isto tem legendas em português. Seria também interessante. Was some fine racing, which means you punch your ticket to the spot. Podia ter sido melhor para ele. Racing community hangs. I'm part of the crew here that's looking to take what we do legit. Feel the same way? Maybe we can help each other out. This guy on the other hand is McLaren. His name's Edgar Marquez, but you best call him Tio. He's the champion racer around here,
the king of the quarter mile. You want to take a shot at him, it's going to take everything you got. And maybe a few things I can teach you. I can give you skills. See those cars? One of them's yours. Reward for winning that trial. It'd be a little tougher to earn the rest, though. You gotta buy those. Winning e esse RX-7 é tão fixe, mano. E esse também é brutal. Drifting, drag racing. Ah, temos drifting, drag. You gotta run and you gotta win. Now, pick your ride. Okay. Get behind the wheel and let's see what you got. Temos estes carros para escolher? Se é aqueles, a decisão é difícil. Ok. Get your street race. E esse é moto. Peraí, porque é que ele aponta para aqui? Free. Ah, ok. Estava a ver. Yeah, dá para comprar estes. Dá para fazer test drives e o caneco. Ah, e reparem, pessoal. Isto. Como vocês podem ver, isto está online. Estão a ver? Isto é um jogo jogado online. Porque olha aqui, pessoal. Estão a jogar. Yeah, podemos fazer aqui um test drive. Deixa fazer um test drive. Que cena. Mas espera aí, antes disso. Ah, ok, bom. Oh, sorry. Câmaras que o jogo tem. Como é que se muda a câmera? Oh shit. Carregamos no quit. Ok. Pronto. Vamos então escolher. Calma. O carro, que é este, não é? Não é este, é este. Então, espera aí. Porquê que está ali? Free vehicle. Lá está, se tu escolheres este. Vais ter que o comprar. Tu só tens apenas 9000. Queres ver? Se eu chegar aqui. Eu curto este carro, vamos só experimentar. Ele vai dizer que tu não tens dinheiro. You don't have money for this. Exatamente. Não tens dinheiro. E olha o carro de 3 duques. Ei, é mesmo, é o carro de 3 duques. Ok, então. Ai, consegues mudar os carros. Ih, que brutal. Mas ok, não vamos já perder tempo alto. Vamos então com este carro, sim. Que é free. Temos estes dois, então. Não, espera aí. Nível 110. 112. Handling easy. Top speed. Epá, eu vou levar este. Ai, temos o Audi também, graças. 155, 114. Ei, vou levar o Audi, malta. Vamos levar o Audi. Ah, sério, podemos pôr aqui. Ah, pá, eu curto o azul, por isso. Azul, o que é que dá para fazer? Zoom out. Ah, pois dá para andar aqui a mexer e o caneco. Ah, ok, espera aí, já percebi. Pode ser essas. Temos é que pôr esta porra em quilómetros por hora, graças. Ok. 12.000 atividades. You know how we were talking about tricking out our rides? Now we've got the tools to do it at the house. Just no flame decals, ok? Ok, temos então aqui cenas. Já sabemos que é off-road. Temos aqui outra, street, temos ali outra, não é? Mas nós... Nós estamos aqui, então sendo assim... Vamos a este. Travel to. Yeah, depois tens a cena de viajar, para lá... É aquela cena, vai ter o mapa que tu vais percorrer de um lado para o outro. De noite. E a corrida vai já começar, será?
Pai, queria. Ah, ok. Podes mexer aqui na performance? Não, então para aí. Já cá ver uma coisa que tal. E as marcas fogo do jogo que tem? Harley Davidson? Tem Harley Davidson? Lamborghini? Tem Mercedes? Ele é que o jogo ainda tem boas marcas, pá. Suzuki? Deixa eu ver qual é o Suzuki que tem. Malta, eu. Ah, é uma moto, caralho. Porque eu tenho Suzuki, mas é caro. Já deu. Malta, vamos fazer esta corrida. E tem o Abar também. Things they can just roll in and walk away with it. You race for pinks? They're gonna be walking, all right. Now this is what it's all about for some folks. Rides, the people, the party. Easy to see why going legit doesn't appeal. Tu não vais ver este carro, pô, não. To get more people to see it my way. Time I've got. Just look at those cars. There's some mighty fine rides lining up out there. But you know who I'm thinking our friends should be watching out for? That plain looking one right there. Huh? Doesn't look like much. It doesn't have to if it's got the right kind of monster under the hood. And if you're not careful, that monster's gonna eat you. Ah, isto é o nosso carro. Ok, vamos fazer esta corridinha, malta, então. 3, 2, 1, go! Wow, your sleeper car just woke up in a big way. Vamos concentrar mais nesta cena, pá. São duas voltas, acho eu. O carro trava demasiado. Ó, perdão. Ele tem ali um mapa lá direto, Richard. Chup! Olha o Alvaro! Aí foi pelo corta-matos. E é sério, meu? Foda-se! Que pontaria! Isso é um corta-matos. Nada disso é street legal aqui. That's kind of the point. Hard to make people want to go legit when it means giving up something like this. É pá, também não saímos aqui hoje, caraças. Foda-se que é finalizar o vídeo. Vamos ter que fazer cortes nisto, pá. Caralho. 3, 2, 1. Wow, your sleeper car just woke up in a big way. Ha
Os candeeiros a voarem. Caralho. Mas sei que há a terceira de vez, vamos lá ver. Ela! Trell, is a loadout like that street legal? None of this is street legal, hero. That's kind of the point. Hard to make people want to go legit when it means giving up something like this. Espero que seja desta. Pessoal, vocês aí se calhar não estão a entender, mas é assim, malta. É a terceira vez que estamos a repetir esta prova. Tem que fazer cortes. Não me lixo, sabar. Está a acabar. Oh, a sério. Oh, e o gajo vai pelo corta-mato, caralho. Ai, a sério, meu. Quebrão, meu. Ganhou. Onix, como é que é possível um Fiatzito ganhar aqui um Audizito? Hey, look, we got loot for that. You should grab it. I'm sure it's gonna come in handy. Ok, vamos chegar por aqui. Street racing's got history. It didn't start with us. Some say it began in the 20s with bootleggers. They needed to outrun revenuers, so they tricked out their cars in order to make a clean getaway. Those souped-up roadsters and stock cars, you can draw a line from them to the street machines you see today. And from those drivers to us. Pessoal, vamos chegar por aqui. Espero que tenham gostado. E digo-vos já, de facto, o jogo está fixe, está espetacular. Esta versão beta pública, eu não sei porque eles dizem beta, pá, valia mais dizer demo, estão a perceber? E permitir que as pessoas joguem, porque o que nós estamos a jogar é o jogo, a parte final. Acreditem, pouca coisa vai acontecer que vai mudar. E se não acreditas no que eu estou a dizer, quando comprares o jogo, depois diz-me alguma coisa. Pessoal, vamos então embora. E está fixe esta cena quando tu não mexes no comando. Deixa cá ver. Para ter que fazer uns cenas no carro. Pessoal, espero que tenham gostado. E vemos por aí. Não te esqueças também de deixar aquele likezinho maravilhoso. E segue a descrição onde podes saber mais sobre este canal. Abraços e beijinhos. Fui.